Aí é o CDzão Tamilã Love Hits. Pra galera que tem pressão, o povo que acelera e faz o horário qualificado aí. Um abraço aí o povo que não gosta de música eletrônica. Um abraço pra vocês. Aquele povo que para 9 horas da noite, puxa as cortinas. Ai, como eu sofro. É nada. É a galera percorrendo esse lindo e belo Brasil, curtindo aí o CDzão, a voz do Didi Wagner. É nós aqui com mais um lindo e belo CD, Tamilã Love Hits. É mais ou menos assim. É a galera que sai do seu QPH de sossego. Olha no retrovisor e fala assim: um dia eu volto, a semana que vem eu tô de volta aí, galera. Vou ali atrás de mais um compromisso. Semana que vem eu tô de volta no Boteco aí. Se Deus quiser. A sessão de marcha vai começar. Transferência, redução e transferência ao procedimento. Tá vindo mais uma música para qualificar o CDzão.